Bora para mais um inbox? Vamos começar agora o nosso unboxing. Olha o tamanho dessa caixa. Olha que legal, hein? Cada vez mais aumentando os pedidos. Lembrando aí, super bem embalado. Super cuidado lá no CD. Pra mandar os produtos bem embaladinho, a fim de não danificar aí no transporte. Nossa, hein? Várias surpresas, hein? E as notas, tudo descrito certinho. A conferência, super bem embalada. Plástico bolha. Vou colocar aqui no cantinho. Olha isso, que legal, hein? Nossa! Muita coisa. Um shake. Latozi. Aí, ó. Gel dental. Osteo Defense. Uma luva de silicone. Que legal, hein? Olha só. Proteger as mãos. Pomada Relax. Perfume de 15 ml. Aqui, ó, vários flaconetes pra gente começar nossas demonstrações. Fazer muitas vendas. Aqui nós temos um hidratante da fragrância Black e hidratante da fragrância Belle. Olha só quantos hidratantes. Que legal. Olha só. Isso aqui é maravilhoso, hein? Hidratante da fragrância Belle. Vou colocar aqui do lado. Aqui nós temos perfume em vidro. 43. Aqui nós já temos um perfume da Natuzzi, Susi Natuzzi. Esse aqui é o número 3. Nós temos aqui também um perfume número 6. Chonchou Hip Rosé. E nós temos um 41. Legal, legal. Agora as grandes novidades. As grandes novidades vêm aí, ó. Perfume aerosol. Olha só que bacana, hein? Perfume aerosol. Susi Natuzzi. Esse aqui é o número 42. Good Girl. Bem bacana. Olha que embalagem super bacana. Muito bonita mesmo, hein? O que mais que nós temos aqui? Oh, perfume Natuzzi, Susi Natuzzi. Esse aqui é o número 3. Olha só, muito bonito. A embalagem super bacana. Super bacana a embalagem. O perfume aerosol masculino. Depois eu vou fazer um vídeo só com eles. Mais um, número 3.
perfume aerossol, Sucinato Z, muito legal. Aqui mais um perfume feminino, Sucinato Z, número 18. Embalagem muito bonita mesmo, muito bacana. E aqui mais um número 34. Que legal, hein? E mais dois perfumes em aerossol, número 42. Lindo, lindo, linda a embalagem. Detalhe em dourado aqui, dando destaque. Muito bacana mesmo. E esse acabou. Muito bacana os perfumes em aerossol, Sucinato Z. Muito bacana os perfumes aerossol, hein? Chegaram, hein? Embalagem super bonita. Muito bacana. Vou fazer um vídeo só com ele só, hein? Agora partiu vender.